Olá pessoal, tudo bem? Eu já ensinei vocês três formas diferentes de fazer abertura para a camisa polo. Hoje vamos colocar a gola dessa peça. O diferencial dessa gola é que ela é com colarinho, estilo gola de camisa. Aqui está o colarinho, eu já intertelei as duas partes. Ah, detalhe, aqui no canal eu tenho um vídeo ensinando também como modelar colarinho e gola, tá ok? Então tá, o colarinho ele é do mesmo tecido da peça, ele é do piquê, é um tecido muito utilizado para fazer camisas polo masculinas e femininas. Por ser de tecido, um tecido que estica, é interessante você intertelar os dois lados do colarinho. A gola é uma espécie de ribana que a gente já encontra pronta, tá? Nas lojas que vende esse tipo de gola, é só você pedir gola para a camisa polo. Ela já vem assim, pronta. A montagem desse tipo de gola é bem parecido com a gola de camisa social. É colocar uma das partes do colarinho por baixo, a gola no meio e costurar. No início e no final, nós deixamos um espaço com 2 centímetros. Após costurar o colarinho na gola, é só fazer essa parte arredondada. Eu deixo ela para fazer depois, porque assim é mais prático. A gente dobra cerca de 0,5 centímetro em um dos lados do colarinho e faz uma costura contornando essa curvinha que tem. Nessa parte arredondada, é interessante você refilar, porque assim no momento que virar, a gola fica bem certinha, o colarinho fica bem redondinho. Gola pronta, é só costurá-la no decote da polo. Tecido direito com direito, você vai costurar no decote aquela parte maior do colarinho, a parte que não dobramos. Para fechar o colarinho, é só ir pespontando pelo lado avesso da peça. É ir dobrando e costurando. Observe que eu não começo essa costura na pontinha do colarinho, porque isso danifica aquela parte arredondada. Uma dica para que as duas partes do colarinho fiquem exatamente iguais é essa. Você começar a costura um pouco antes da ponta ali, da parte arredondada. Faça uma costura bem estreita, bem fininha, por toda a volta da gola. Se tiver etiqueta para colocar, você já aproveite essa costura para costurar a etiqueta junto. Meus amores, não se esqueçam de deixar aquele like maravilhoso, porque isso ajuda muito no crescimento do canal. A você que ainda não é inscrito, se inscreva e clica lá no sininho de notificações para que você não perda nenhuma novidade, pois temos vídeos semanalmente com dicas de modelagem, corte, costura e acabamentos. Essa parte de baixo do colarinho, nós vamos dobrando e costurando. Para você ter certeza que o seu pesponto vai ficar perfeito pelo lado de dentro e pelo lado de fora, você vai usar como guia aquela primeira costura que fizemos no momento de costurar a gola no decote da polo.
Conforme dobramos essa parte solta do colarinho, a primeira costura ela tem que aparecer. Dobre bem próximo da costura, mas ela tem que aparecer porque ela vai servir de uma espécie de guia para você saber aonde costurar. Assim fica a nossa gola depois de pronta. Ela fica bem sofisticada, tá? Essa é uma polo que você pode vender por um valor maior do que aquelas polo tradicional que tem apenas uma gola. Essa é uma forma para você que quer aí investir em acabamentos, investir em qualidade, para você ter um retorno maior no valor da peça. Pois o valor de uma peça é dado aos acabamentos que você faz. Nunca esqueça disso. Espero que vocês possam fazer aí no ateliê de vocês, tá ok? Se tiver alguma dúvida, sugestões ou críticas, deixem tudo aqui embaixo nos comentários. Se gostou do vídeo, deixa aquele like maravilhoso e compartilha. Um beijo, meus amores. Fiquem todos com Deus e aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!